Olá, vão chegando. Estão me ouvindo bem? Manda um. A Ana já está chegando para trazer conteúdo para nós. Boa noite. Oi, tudo tá carregando aqui no meu, ainda não apareceu o teu rosto. Talvez pro pessoal já tenha aparecido. Pessoal, enquanto o pessoal vai chegando, vão, clicam ali no aviãozinho e vão compartilhando com os amigos de vocês a nossa live. E logo a Ana começa a falar aí. Quem tiver dúvidas também pode clicar no cardzinho que aparece embaixo ali no lado dos comentários, que tem um ponto de interrogação. Podem fazer perguntas ao longo da live. Ainda não. Vamos ver, pessoal, vocês estão enxergando a Ana? Não. Pode. Pode. Enquanto a Ana não volta, já vão compartilhando aí com os amigos de vocês. Oi, Oi, agora sim, certo? agora tô vendo. Ah, que bom! Boa noite a todos. Boa noite. E aí, Olá, todos Piton, ansiosos. tudo bem? Aí, bastante gente entrando ainda. Enquanto o pessoal vai entrando, Ana, conta um pouco da tua chegada na JCI. Como foi? Conta aí do oratório que você participou. Ah, sim. Eu comecei, na verdade, a minha trajetória na JCI, quando eu participei do curso e do concurso do oratória, né, nas escolas. Participei o primeiro ano, fiquei entre os 10 primeiros colocados. Depois, no segundo ano que eu participei, segundo ano e último que eu poderia participar, consegui ficar campeã, né? Quando
Então, foi bem interessante a oportunidade. Então, veio o convite para mim participar e foi um dos melhores convites que eu já consegui receber, né? Muito legal. E a Ana ajuda muito nas ações da JCI também, mesmo ainda não sendo membro ativo, ela é aspirante, né? Mas ela contribui muito com as nossas ações e hoje está aqui para falar um pouco da experiência dela, né? Isso. Leti, tá certinho aí a minha imagem? Tá tudo certo? O áudio, tranquilo? No meu tá carregando. Carregando? Diga. Tá aparecendo o teu rosto, mas tá carregando. E o pessoal aí, tá conseguindo ver a imagem normal ou como é que tá? Pessoal, vão comentando aí. Daí, assim que tiver tudo ok, a gente inicia. Isso. Ana, tua imagem não está aparecendo. Não está aparecendo? É, tá carregando. Ai, ai, ai. Tenta Ainda mais não? uma vez aí. Não. Tá bom. Vou tentar. Pessoal que está chegando, pode deixar suas dúvidas aí. No lado dos comentários tem um ponto de interrogação, um cardzinho. Vocês podem deixar as perguntas de vocês aí, que a Ana vai respondendo ao longo da transmissão. Oi, Oi, tudo agora sim, certo? tudo Ah, então certo. tá bom. Pessoal, Pode começar. então tá bom. Boa noite, senhores. Meu nome é Ana Durante. Eu sou faixa preta, primeiro dan. Dele na Academia Rede Mestre, em Frederico Westphalen. Mas atualmente moro na cidade de Rodeio Bonito, onde dou aulas de da JCI Rodeio Bonito. Primeiramente, eu gostaria de agradecer pelo convite da nossa presidente Carla Casali.
Pela oportunidade de estar aqui hoje falando um pouquinho mais sobre o meu trabalho, sobre de que forma positiva o Taekwondo influencia na vida de crianças e adolescentes, e também representando essa entidade que me proporciona momentos incríveis e de bastante conhecimento, certo? Tudo ok? Imagem e áudio? No meu tá travando, mas a fala eu tô ouvindo. Travando? Tá, mas então eu vou continuar. Irei Isso, falar resumidamente, dá assim, pra sobre ouvir. vários. Tá bom. Eu irei falar, resumidamente sobre vários pontos do Taekwondo, sobre como nós trabalhamos com valores morais com as crianças e adolescentes, até a parte prática, certo? Conforme a minha fala, se a gente tiver alguma dúvida, pode ir responder todo mundo, certo? Então, iniciando, o Taekwondo é uma arte marcial milenar com o objetivo de treinar tanto a parte mental quanto a parte física, desenvolvendo suas habilidades, assim tornando as pessoas melhores tanto na arte marcial quanto na vida. Então, assim, a missão do Taekwondo, o que é, né? Nós vamos melhorar o mundo formando uma faixa preta por vez. Então, nós trabalhamos bastante com isso, tá? O equilíbrio da parte mental e da parte física, de que maneira que a gente trabalha bastante a questão dos valores, como eu citei antes? Nós trabalhamos os valores ao longo do ano inteiro, tá? Alguns dos valores que a gente trabalha é, por exemplo, a perseverança, né? Sobre a gente persistir nos nossos objetivos, nas nossas metas, nos nossos sonhos. A resiliência, né, de quando ocorre uma mudança na nossa vida, da gente continuar forte, continuar resiliente, né, na situação. Honra, disciplina, autocontrole, enfim, são vários valores que nós trabalhamos, tá? E ao longo do ano. Por um determinado período de tempo, nós focamos apenas em um valor, tá? Que é escolhido um valor específico, e nós desenvolvemos atividades em cima desse valor. Então, e cada uma dessas habilidades de liderança, elas têm a sua própria frase para ser melhor a gente trabalhar principalmente com as crianças. Então, por exemplo, a habilidade de liderança, confiança, a frase dela é confiança e acreditar em si mesmo. Então, dessa forma, a gente já chega até o aluno com uma frase que é melhor para o entendimento dele, né? Para ele conseguir entender um pouco se ele ainda não aquele valor. Então a gente desenvolve várias atividades. Com os menores, a gente desenvolve atividades, por exemplo, de criatividade, de imaginação, de coordenação motora, enfim. Com os maiores, a gente vai adequando conforme a idade, certo? Para ficar de acordo com de cada um. Certo? Então, nós trabalhamos bastante forte em cima dessa questão da nossa missão, realmente, né? Dessa parte do equilíbrio, porque às vezes um corpo bem treinado e uma mente nem tanto acaba em equilíbrio, certo? E se for ao contrário, acontece a mesma coisa. Esse desequilíbrio ele pode causar mudanças que ficam lá com as nossas frustrações, a gente. Seguir o nosso caminho. No Taekwondo, nós temos os comandos, certo? Então, assim, o Taekwondo é uma arte marcial com bastante forte a questão da tradição, tá? Então, assim, porque era uma arte marcial passada de pai para filho. Então, ficou bem forte essa questão da tradição. E como eu citei anteriormente, que o Taekwondo veio da Coreia do Sul, nós temos os comandos em coreano. Então, por exemplo, quando eu preciso da atenção dos alunos, quando eu preciso que eles me ouçam, eu falo chairo e eles sabem que eles precisam ficar na posição de sentido, ficar alertos e ficar me escutando em silêncio, né? Então, a gente se comunica bastante na questão através desses comandos em coreano. As contagens numéricas também, quando nós vamos realizar exercícios e é um exercício com contagem. Também, ao invés de ser um, dois, três, nós contamos ana, du, se. Aí o que acontece é que quando nós
eles estão fazendo a parte física, trabalhando a parte física, eles conseguem também trabalhar a parte mental dos comandos, tá? Ainda não tá dando certo a minha imagem, Leti? Não, só a voz. Sério? Mas E será pode, que adianta de novo? se quiser Será que adianta de tentar novo mais sair uma vez, aqui? tu que sabe. Será? Dá para ouvir bem. Acho que eu vou seguir então, tá? Porque já foi tentado 2 vezes, então acho que vamos seguir, né? Isso, pode ser. Então tá. A questão da marcialidade dentro do taekwondo, que é um comportamento que diferencia bastante os artistas marciais do que as pessoas que não praticam o taekwondo, certo? O que que seria? Um exemplo desse comportamento seria quando chega na escola, na academia, e ele chega e cumprimenta os seus colegas, né? Enfim, as pessoas que estão assistindo as aulas. Ele estende a mão, né, para cumprimentar com um aperto de mão, e a outra mão, ela vai embaixo do braço como uma demonstração de respeito, que é uma troca de energia, né, do aperto de mão, do olho no olho, né? Essa questão de troca de energia realmente. Um outro exemplo é quando um aluno está na aula e ele percebe a dificuldade de um colega dele em realizar determinado exercício, em realizar o movimento, e ele se disponibiliza, né? Ele se coloca no lugar daquele colega e tenta dar algumas dicas, algumas falar, motivar realmente, né, o colega a concluir aquela atividade. Também um outro exemplo é a atitude positiva que os alunos têm, tanto dentro quanto fora da escola, certo? Então, assim, eu já participaram, já praticaram taekwondo, mas principalmente as pessoas que praticam diariamente, conforme a sua rotina de treino, elas se desenvolvem realmente na parte intelectual, na parte mental e na parte física. Então, acaba que elas se tornam grandes líderes, independente do meio que elas estão inseridas, né? Independente da onde estão, enfim, o aluno na escola, ele se destaca nas notas, nos comportamentos, enfim. É muito comum, então, os relatos dos professores, dos pais, falando assim: olha, prof, o fulano melhorou, ele está conseguindo atingir melhores médias na escola e tudo mais. Então, é um dos benefícios, né, da questão da disciplina, do comportamento, enfim. Outra questão que nós temos no taekwondo é os juramentos, tá? Sempre no início e no final das aulas, nós juramos a bandeira nacional e a bandeira da Coreia do Sul, tá? Esses juramentos, eles não têm nenhuma relação com crenças ou com religião. É mais como se fosse, assim, em outras palavras, para vocês entenderem melhor, um lembrete do que nós, como artistas marciais, queremos ser, queremos fazer, queremos pôr em prática aqueles valores que nós aprendemos. Então, por exemplo, a gente tem integridade com os nossos instrutores, ter respeito tanto com os inferiores quanto os superiores, ser leais, enfim, essa questão de trabalhar os valores, né, que eu expliquei bem antes. A Nós também temos a disciplina, parte né? física. Isso, a questão da disciplina, né? Bem forte que eu estou trabalhando agora com os meus alunos, a questão da disciplina na parte de ter uma rotina, né? Porque na quarentena, para eles entenderem realmente que a quarentena não é umas férias para eles. É um momento de eles colocarem em prática as coisas que antes eles diziam que não tinham tempo para fazer. É esse o momento. Então, de eles realmente ter uma rotina de alimentação, de leitura, de estudo, de brincadeiras, certo? Então, assim, para eles não deixarem de fazer, acostumados a fazer, porque senão depois vai ser muito mais difícil eles retornarem, né, desde o zero nessa rotina. Ainda está travada a Exatamente. imagem? Tá travado. Ai, ai, ai. Mas segue. Estamos entendendo. Ah, que bom. Então, partindo para a parte física, né? Que, como eu falei, é uma questão de equilíbrio
entre a parte mental e a parte física, tá? Na parte física, nós temos a fórmula, tá? As fórmulas. O que seriam as fórmulas? Elas seriam movimentos pré-determinados realizados pelo indivíduo, tá? Então, o aluno vai chegar na faixa branca, vai iniciar, e o professor vai ensinar para ele a fórmula da faixa branca. Tem 18 movimentos, tem um determinado tempo para ele realizar. O que que tem nessa fórmula? São movimentos básicos para ele começar a entender sobre o taekwondo, certo? Então, assim, é como defender a cabeça, como defender a perna, como fazer um golpe de punho, enfim. São as coisas mais básicas que depois vão só aperfeiçoar essa técnica, certo? Nós Certo. também temos as armas orientais. Então, assim, será que se eu sair vai funcionar? Porque eu queria mostrar para vocês uma. Será que funciona? Quer tentar de novo? Acho que vamos tentar mais uma vez, né? A última. Pode tentar. Nós vamos conversando aqui. Olha aí, JCI Jaraguá do Sul. Vão dizendo aí, pessoal, de onde vocês são, enquanto a Ana volta. Problemas de internet, né? Nessa quarentena tá todo mundo com a internet ligada em casa. Vão dizendo aí de onde vocês falam. Façam suas perguntas aí no lado dos comentários tem o cardzinho com o ponto de interrogação. Vocês podem fazer as suas perguntas. Oi? Oi? Tá dando certo agora? Por enquanto tá ok. Certo? Tá dando pra me ver agora? Tá ok. Pode seguir. Então tá. Então vamos seguir. Então, como eu tava falando sobre as coisas que nós temos no Taekwondo também, né? Travou. Travou de novo. Mas segue que ele vai travando e daí tu apareces conversando. Mas tá. Ai, meu Deus. Então vamos lá. Então, como eu estava falando sobre as armas orientais, né? Que é a mesma dinâmica das fórmulas, só que são com armas, né? Então, o aluno vai chegar e o instrutor vai ensinar para ele a forma no nível da graduação dele. Então, por exemplo, na faixa branca, inicia com o sendo bom, tá? O Sejong Bom é o famoso Chakra. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar agora. Estão conseguindo? Sim. Sim, tá. Então, é o famoso Chakra, tá? Tem a cordinha aqui no meio. Antigamente era diferente, mas agora é mais moderno. Tem espuminha, não machuca, bem tranquilo, tá? É uma das armas que eu mais gosto no Taekwondo, que eu mais me identifico, assim, né? Eu particularmente uso ela para competir, para participar de um exame. Então, assim, é a mesma dinâmica da fórmula, né? Só que daí é a fórmula de armas. Conforme vai se graduando, vai mudando a arma. Então, tem o saná, né? Tem o bastão longo, tem espada, facão. Enfim, são várias armas que conforme você vai se graduando, você vai aprendendo e você vai usando ela para apresentar em torneios, em graduação, enfim. Depois nós temos as defesas pessoais, tá? São ações objetivas.
Por exemplo, assim, ah, eu estou numa zona de risco, né, numa situação de perigo, e alguém me estrangula. Então, de que forma que eu consigo identificar essa situação de risco, né? E de que, o que que eu, o meu, o que mais tá me prejudicando aqui é a questão que eu preciso respirar. Então, a gente ensina o aluno a reagir e sair mais rápido possível daquela zona de risco, porque é o que mais importa no momento para ele, né? Então, assim, como eu costumo falar para os meus alunos, eu espero que eles nunca precisem usar essa parte da defesa pessoal que eu ensinei. Estarem preparados se eles chegarem a uma zona de risco como essa, né? Mas a gente torce, a gente espera que nunca precisem, porque assim, não é uma coisa, o taekwondo, né, que a gente sempre explica para as crianças. É no tatame, a gente não vai usar fora do tatame, porque a gente tem a questão da marcialidade, como eu falei antes, né? A gente realmente honrar a faixa que a gente tem aqui na cintura e saber que a gente não vai usar em momentos que, que realmente não precisem, né? E passando para a última parte física, nós temos o sparring, tá? O sparring, o que que seria? É mais como se fosse a luta, tá? Entre dois componentes. Eles literalmente ficam com equipamentos da cabeça aos pés, então não tem problema deles se machucarem, né? Então eles usam o capacete, usam as luvas, o colete e as botas. Então, assim, nessa parte do sparring, a gente trabalha muito a parte física, mas também a parte mental, de que nós, da questão do valor, do autocontrole, certo? Porque, assim, eu tenho que pensar que eu não posso bater forte no meu colega, porque a intenção não é bater forte, não é ver quem vai bater mais forte ou quem vai ganhar, quem vai fazer mais pontos. A intenção é o aluno desenvolver a parte técnica dele, ele colocar em prática o que ele aprende na fórmula, para ele ver realmente na prática como funciona, certo? Então, Certo. da parte física seria isso, né? Das fórmulas, das armas e das defesas pessoais e do sparring. Então, agora fica aberto para dúvidas, se alguém quiser fazer alguma dúvida, se já tem alguma. Ana, eu tenho uma dúvida. A Passa. questão, as técnicas utilizadas, elas têm alguma semelhança com o que é usado, assim, por exemplo, pelo exército, algo do tipo assim? Assim, Ou é. cada arte marcial vai ter a sua particularidade, tá? Então, é uma questão assim, que a gente trabalha bastante, por exemplo, com defesas, né? Como defender a cabeça, como fazer um golpe de punho, chutes. Então, a gente trabalha em cima disso, vai aperfeiçoando a técnica, como eu falei. Mas, assim, as particularidades, assim, são bem diferentes de cada arte marcial, né? Mas, assim, é uma questão de que a gente faz os golpes de punho, faz defesas, chutes, chute lateral, chute circular, enfim. São vários movimentos, né? Se a gente tiver a E o oportunidade, eu interesse. posso vir uma outra hora. Oi? O interessante que eu acho legal é que trabalha bastante, né, a disciplina das próprias crianças, né? O respeito. Então, eles levam essa atividade assim para o dia a dia deles e acabam praticando o respeito, a disciplina no dia a dia deles também, né? Sim, a disciplina é um dos valores mais fortes que a gente trabalha e que a gente mais vê resultado, né? Porque assim, tu vai ver uma pessoa que ela não é disciplinada, poxa, é muito diferente de uma pessoa disciplinada se tu vai comparar, né? Se tu vai parar e analisar. Então, assim, uma pessoa disciplinada, ela vai ter objetivos e ela vai saber como chegar até ele, porque assim, o que eu acho bem interessante, ressaltar é a gente ter um objetivo para a gente saber onde a gente quer chegar em primeiro lugar, né? Depois que a gente tem um objetivo Sim. formado, a gente desmembrar esse objetivo em micro processos, certo? Então, o meu objetivo é chegar na faixa preta, tudo bem. Então, quais que são os micro processos que você vai definir para você concluir eles como se fossem etapas até você chegar no seu objetivo maior? Então, assim, é uma questão da gente parar e pensar, né? Porque é muito mais fácil a gente ir concluindo aos poucos, porque da maneira que você concluiu uma etapa, você vai se motivar para ir para a próxima,
vai se sentir realmente motivado, realmente se sentindo parte daquele objetivo, de que realmente é teu aquele objetivo, sabe? Então você vai indo e vai até você chegar ao seu objetivo maior. Muito legal. E nós tivemos algumas perguntas que o pessoal mandou durante o dia. Se quiser ir respondendo essas perguntas. Tu consegue só me lembrar quais que são? Ah, o significado de cada faixa, eu acho que deve ser a cor, né? Isso, na Tem verdade, diferentes cores. sim. O aluno vai iniciar na faixa branca, tá? Então, assim, cada faixa tem uma filosofia, certo? Então, assim, por exemplo, a faixa branca, tá? A filosofia dela é puro e sem conhecimento do Taekwondo Seongun. É nessa altura que a semente necessita ser alimentada para formar. Então, entra a parte que eu falei antes, de que a faixa branca, o que você vai aprender na faixa branca é a base de tudo. É a base do início da sua caminhada, né? Então, assim, cada faixa, ela tem a sua filosofia, certo? Então, assim, é uma questão de que conforme você vai se graduando, o nível da sua responsabilidade vai aumentando. O nível da do técnica também aumenta. Então, uma questão assim que vai indo conforme as filosofias, né, que você vai aprendendo. Então, por exemplo, a faixa branca, ela é branca porque o aluno realmente é puro e sem conhecimento. E a faixa preta representa que você já tem um certo conhecimento, né? E uma coisa bem interessante de falar é que a faixa, ela nunca deve ser lavada, porque ela representa o conhecimento que você tem. Então, se você lavar, é o mesmo que você tirar o conhecimento dela. Ah, que legal. Tem mais alguma dúvida? A outra pergunta era se era para. Aqui, eu tenho a pergunta aqui. Qualquer pessoa pode praticar? Sim, claro. A partir de 3 anos e meio de idade, é livre, não tem uma idade limite, tá? E uma coisa bem importante de falar sobre isso é que, assim, eu vejo às vezes muitas pessoas: ah, mas eu já tenho 15 anos, eu já tenho 18, já tenho 20, não vale a pena começar agora. Eu desafio essas pessoas que pensam isso e que falam isso, eu desafio essas pessoas a irem conhecer o meu trabalho, a irem até a academia mais próxima e conhecerem o Taekwondo. É só para você conhecer, para você ver realmente como a gente trabalha, ver uma aula, ver como é interessante as dinâmicas que a gente faz, o trabalho em equipe. Porque eu, por exemplo, eu tenho 15 anos, mas eu continuo treinando e eu continuo sempre achando a mesma graça, né? Me sentindo motivada de que eu tinha desde a faixa branca, né? Então, assim, uma coisa que, uma frase que eu li esses dias, assim: ah, você acha tarde eu fazer, realizar tal atividade com, sei lá, 40 anos? Olha, se você acha, se você pretende morrer aos 41, é tarde. Mas se não. Isso aí. O Ivan fez uma pergunta ali. Ele te parabenizou, pediu qual a idade para iniciar e alguns alunos desistem por não terem persistência. Por não. Pode repetir a pergunta, Letícia? Alguns alunos desistem por não terem persistência? Ah, com certeza. Eu lembro que, assim, quando eu iniciei e a gente formou um grupo de amigos, sabe? Porque nós éramos todos mais ou menos faixa branca, éramos super unidos, sabe? Mas eu vejo que hoje, que eu estou na faixa preta, uns 30% desse grupo, mais ou menos, eles não praticam mais o taekwondo, eles seguiram outros rumos, enfim. Às vezes por ver, por analisar que aquilo não é para ele, né? Porque que nem assim, eu amo de paixão o taekwondo, adoro, né? É a minha maior paixão. Só que assim, eu não sei jogar futsal. E não adianta eu insistir nisso porque eu realmente não sei, já tentei aprender. Então, assim, vai muito dos gostos da pessoa, do que ela realmente quer focar, né? Então, assim, é independente dessa questão.
Mas, com certeza, sim, por persistência, por falta da persistência, há as desistências. Com certeza. Mais alguma Mais pergunta, alguma pergunta? pessoal? Vamos lá. Temos tempo ainda. Vamos lá, se vocês Eu tiverem acho mais muito. alguma pergunta, alguma. Eu acho muito legal essa questão de essa atividade por poder capacitar as pessoas. Querendo ou não, ela capacita as pessoas, né? Ao mercado de trabalho, a tudo que vem pela frente, né? Depois, conforme eles vão crescendo, ou até aos que já começam a partir dos 18, 20 anos, ajuda muito, né, no crescimento também profissional, né? Por causa dessa Sim. disciplina. Realmente, eu assim, quando eu iniciei no taekwondo, eu iniciei e não me sentia satisfeita com o meu corpo, né? Então eu queria trabalhar a minha parte física, né? Queria me tornar mais saudável. Mas quando eu entrei e conheci realmente a missão do taekwondo, os objetivos, eu entendi que o que eu realmente precisava trabalhar era a minha parte mental, eram os meus valores. Era eu praticar eles, porque às vezes eu sabia, né? Sabia pelo, enfim, pelo conhecimento que a minha família passou, mas eu não colocava em prática, faltava essa parte, né? Então, assim, eu consegui entender que eu precisava trabalhar a aceitação do meu corpo e o respeito com ele. E conforme isso, eu fui trabalhando muitos mais valores, muitas questões que eu nem tinha ideia de que eu tinha para trabalhar, né? De que eu tinha falhas, digamos assim. E que eu podia e que eu trabalhei em cima disso para melhorar. Então, assim, eu vejo antigamente, eu não conseguia ir na frente da turma para apresentar um trabalho, eu era muito envergonhada. Hoje, se tu me deixar, eu palestro na frente da turma, sabe? Então, é uma coisa que a gente se desenvolve. Muito legal. Olha só, o Ivan pediu qual é o teu sonho. Como? Qual é o teu sonho? Teu maior O sonho? meu maior sonho, olha, eu sempre, desde que eu cheguei na verdade, assim, vou começar um pouquinho mais atrás para explicar essa parte do meu sonho. O meu maior objetivo, quando eu entendi o taekwondo, eu entendi a dinâmica, se tornou que o meu maior sonho era chegar na faixa roxa. A minha cor favorita, né? Era meu maior sonho. Aí eu cheguei na faixa roxa. Quando eu cheguei, eu olhei assim para os lados e eu pensei, mas poxa, cheguei e agora? O que que eu vou fazer, né? E daí foi uma hora que eu tive que reavaliar os meus sonhos, né, os meus objetivos e ver aonde que eu ia mirar da próxima vez, né? E eu mirei, né? Eu fiz esse meu sonho, né? Eu tracei esse meu sonho de que eu queria ser faixa preta e eu queria ser uma instrutora com bastante alunos. Mas, indiferente à questão do número, eu queria fazer diferença na vida dos alunos que eu tinha, mesmo que fossem poucos. Então, assim, eu iniciei minha trajetória como instrutora há pouco tempo, há alguns meses. Estou em treinamento, né, para cada vez poder. Mas, assim, o meu maior sonho é poder impactar positivamente da melhor forma possível dos meus alunos. Para eu realmente passar o que eu sei, o que eu aprendi para eles e poder transformar a vida deles. Então, assim, da mesma maneira que o meu objetivo hoje nessa live é trazer o máximo de informações úteis para quem assistir depois. E realmente, se vocês conseguirem tirar uma coisa de aprendizado, já valeu, já cumpri o meu objetivo e estou feliz já. E Ana, a faixa roxa, qual é o significado? Como? Qual é o significado da faixa roxa? O significado da faixa roxa? Ó, É. indo para o está a meio do seu crescimento e agora a vereda torna-se íngreme. Interessante, Muito né? legal. Muito legal. Ó, JCI São Paulo perguntou
Qual é a diferença de cada dan no taekwondo? É dan que se fala? Ah, isso é da. Muito bom. Excelente pergunta. Muito legal. Então, assim, depois da faixa vermelha e preta, você vai para a faixa vermelha e preta decidida. Depois disso, você faz os exames que é preciso, né? Vai se graduar. Se você passar nos exames, né, que você faz, você vai para a faixa preta primeiro dan, que é a qual eu tenho agora, né? A qual eu conquistei. Então, assim, agora eu tenho mais realizar. Então, assim, esses exames, eles levam bastante em conta a parte física, a parte, certo? Mas, querendo ou não, de uma forma ou de outra, influencia também no, na parte mental, com os valores de PT. Então, assim, agora eu estou fazendo exames. Eu fiz o meu primeiro exame para. Primeiro dan, depois vem segundo dan, terceiro dan, quarto dan. Então você vai fazendo os exames para se graduar cada vez mais. Aí conforme você se gradua na faixa, você vai podendo fazer também os exames para colarinho, né? Que você faz para instrução, você faz para vai aumentando, você vai podendo fazendo as provas para o colarinho também, né? Então é como se fosse uma continuação, digamos, da faixa preta. Legal. Que mais, pessoal? Mais Estão alguma pergunta? perguntando. Vamos lá. Se tiver alguma pergunta. Ó, o pessoal tá parabenizando tua oratória, Ana. Várias mensagens. Como Letícia travou bem na hora que tu falou. O pessoal tá parabenizando a tua oratória. Ah, muito obrigada. Isso aí é responsabilidade totalmente do Ivan, né? Que foi o meu instrutor do oratório. Eu só tenho a agradecer a ele, né? E ele capacitou muitas pessoas também, né? As amigas minhas que têm um oratório excelente, graças ao Ivan. E esse projeto maravilhoso que a JCI, né? Que eu tenho a oportunidade esse ano de estar ajudando, de estar participando, né? Então, como aspirante, é um projeto excelente, né? Com certeza. E trouxe a Ana para junto de nós, né? Na JCI. Ela tá um bom tempo aí com nós, colaborando. E olha só, se tornou uma instrutora de taekwondo. Isso. Mais alguma dúvida, pessoal? Vão perguntando, temos um tempo ainda. Muito. Olha só, essa live vai ficar salva por 24 horas aí. Eu vou postar um resumo da live também. E no final aí eu vou dar uma dica de livro. No final. Ah, então eu vou ter Podem que dar continuar. uma dica também. Isso aí. Vamos dar dica de livro. Isso aí, vai se juntar eu e a Letícia para livro. É, olha só, tem mais uma Ah, pergunta. parabenização, muito obrigado, Camila. Ó, JCI São Paulo. Você pratica ou pretende praticar artes como karatê ou judô? Ana, tá aí? Oi, voltamos, voltamos. Olha só, tem uma pergunta aí da JCI São Paulo. Você pratica ou Tá. pretende praticar artes como karatê ou judô?
Como? Você pratica ou pretende praticar artes como karatê ou judô? Fala um pouquinho mais devagar, só, Letícia, que daí tá travando bastante. Tá, ó. Você pratica ou pretende praticar artes como karatê ou judô? Ai, uma pergunta bem polêmica, né? Mas assim, não. Não, porque assim, não por uma questão de, né? Enfim, são artes marciais diferentes, mas eu hoje não está dentro dos meus objetivos conhecer uma nova arte marcial, enfim, até por questão de tempo. Mas é uma possibilidade, sim, né? São diferentes, então é interessante essa questão de aprender. Eu já tive uma experiência bem interessante no Krav Maga, que eu aprendi já algumas técnicas, alguns movimentos com o mestre Rossato, ali de Frederico, e também com o Pedro Atanasio, o professor. Achei bem interessante, é bem legal, né? Cada arte marcial tem as suas particularidades, é interessante a gente conhecer. Mas agora, no momento, em função de trabalho, escola, sim, é sempre interessante a gente ter a cabeça aberta para conhecer novas artes marciais, né? Diferente das que a gente pratica, mas talvez sim. São novas possibilidades. Isso. Então, queremos agradecer, Ana, por você ter se disponibilizado de trazer um pouco da tua experiência. Olha só, tem mais uma pergunta. Mais uma, então vamos lá. Como surgiu o teu interesse pelo Taekwondo? Olá, Felipe, está participando? Muito bom. Meu, o Luiz está participando. Que legal. Muito bom ver vocês aqui. Mas então, assim, como eu tinha citado brevemente, né? Eu tinha, na verdade, um interesse em realizar uma atividade extracurricular, né? Que eu me ocupasse no outro turno de que eu não estudava. Então, eu conheci vários esportes e tal, mas eu não me encontrava. Mas foi no taekwondo que eu cheguei, eu tinha a intenção de ir mais saudável, né? Para minha idade, eu estava acima do peso, então eu fui em busca, né? E meu interesse era me tornar mais saudável, mas depois eles mudaram totalmente, porque eu percebi, né, como eu falei, que eu também tinha que trabalhar a minha parte mental. Mas a questão de querer ser saudável sempre permaneceu, sempre vai permanecer, porque é um dos objetivos que a gente procura em manter o corpo em movimento, né, para ter um corpo saudável. Legal. Olha, eu acho que os teus alunos estão participando também aí. É, que legal! É, acho que é teus alunos. Muito legal. Obrigada a Mais alguma dúvida? todos que estão participando. Alguém tem mais alguma pergunta? Senão, nós vamos dar dica de livro, né, Ana? Isso, então, antes da gente entrar na dica dos livros aí, que vamos, aposto que vão ser excelentes para vocês nessa quarentena. Eu queria dizer assim, espero que vocês, depois que acabar, enfim, essa função da pandemia, né? Espero que vocês, se vocês desenvolveram esse interesse pelo taekwondo, pela arte marcial, terei o maior prazer em receber, explicar um pouquinho melhor sobre o meu trabalho, explicar na forma prática, né, de vocês verem alguma aula, de conhecerem, né? E eu desafiei aqueles que acham que está muito tarde, né? Então, se desafiem, saem da zona de conforto de vocês, porque é no desconforto que a gente aprende e que a gente cresce, certo? Certo. Então, vamos para as Muito dicas dos livros? obrigada, Ana. Vamos. Começa. Pode começar. Começo? Tá, É. deixa eu pensar aqui agora na hora, porque eu fui pega de surpresa. Mas então tá. Um dos livros que eu tô lendo e que eu gostei bastante dele, ele é bem reflexivo,
mas ele é um pouquinho mais extenso, tá? Então, para quem está começando agora, talvez coloca na lista aí dos livros para ler, mas ele é um pouquinho extenso, tá? Mas se desafiem, se vocês conseguem, vamos lá. O livro 12 Regras para a Vida, um antídoto para o caos, tá? Do Jordan Peterson, muito bom, excelente, tá? Ele causa bastante reflexões na gente, a gente para para pensar em questão de das pessoas que estão do nosso lado, né? Das amizades que nós temos, é bem interessante mesmo. Muito Então, tua legal. vez, Não Letícia. li esse. Não li esse Eu te ainda. Anotado. presto, se tu puder. Isso, eu te Então tá presto bom. ele. Olha só. Eu trouxe um livro que eu já te dei a dica uma vez, que é um livro que fala sobre a arte da guerra. Já leu? Esse ainda não. Olha só. Esse livro, ele é um tratado militar que foi escrito 500 anos antes de Cristo. Sabe aquela questão de falar esquerda vou ver, que falam no exército e tal? Esquerda vou ver, direita vou ver. Então, isso foi escrito 500 anos antes de Cristo. E eles treinaram essas regras com mulheres. E as mulheres davam risada dessas regras, sabe? E a partir do momento que eles viram que estavam debochando das regras, começaram a decapitar as mulheres, as que comandavam a cada equipe ali da guerra. Começaram a matar e assim conseguiram. Utilizam até hoje, né, essa ideia de essas regras. Então é uma leitura que era obrigatória da hierarquia político-militar soviética. Muito legal, fica a Olha dica. que interessante. Muito bom, eu vou Muito. procurar esse. Minha próxima compra vai ser essa. Eu também tenho Eu te empresto. uma dica mais para iniciante, tá? Um livro que eu li, na verdade, faz uns dias, tá? Mas que eu já tinha aqui para ler. É Quem Mexeu no Meu Queijo? Ele é muito interessante, bem curtinho, bem fácil de entender. Já leu ele? Já, muito legal. Bom, né? É bem interessante. É bem curtinho, bem fácil. É, bem legal. Bem legal mesmo. É isso, companheiros, pessoal que está aí presente. Obrigada, Ana, por Eu que agradeço compartilhar. pela oportunidade, agradeço a todos que acompanharam e vamos lá conhecer o Taekwondo, se desafiar, tá? Espero vocês lá no tatame. Isso aí. Muito obrigada, Ana. Beijo. Obrigada eu. Beijo. Tchau, tchau. Tchau. Isso aí, pessoal. Nós vamos deixar o resumo da live nas publicações aí da JCI. No máximo amanhã vai ter as dicas de livro também da Ana. Vai estar tudo lá. Quem tiver dúvida pode entrar em contato comigo. Quem quiser conhecer mais sobre o Taekwondo, falem com a Ana, que ela tem muita experiência já nisso, né? Ela é novinha e tem toda essa experiência com o Taekwondo. Então, seguimos à disposição. Obrigado por todos que estiveram aí conosco. Grande abraço.